Salve, salve, Terra Negra! Tudo bem? Estamos aqui, eu, Juninho, litoral chileno, próximo à cidade chamada Barquito. E olha só que legal, Juninho, uma coisa muito interessante nessas praias associadas a cadeias montanhosas. Como vocês podem observar, acompanhando aqui, ó, nós estamos numa praia extremamente pedregosa. Posso pegar aqui e mostrar. Bem diferente do que a gente está acostumado a ver lá no litoral brasileiro. Sabe o que isso ocorre? Aqui nós temos a Cordilheira dos Andes. Estrutura geológica bem recente, da Era Cenozoica, período terciário. E essas estruturas geológicas ainda não sofreram todo aquele processo de intemperismo, todo aquele processo de erosão que faz com que os sedimentos mais finos cheguem até o mar. Daí isso aqui, ó, uma praia com águas frias, nós já falamos aqui, é a área da corrente marítima de Humboldt. Uma praia extremamente pedregosa, não é aquela melhor para você vir estender sua canga. E com outra característica, porque nós estamos aqui na altura do deserto do Atacama. Então, é uma região muito seca. Como é uma região muito seca, os rios descem até aqui? Pois então, PC, é o seguinte. Olha só, tratando-se de uma área seca, nós não temos a saída de rios da porção interior em direção ao oceano. Se os rios não descem, eles não arrastam sedimentos. Se eles não arrastam sedimentos, os mesmos não são depositados em ambiente marinho. Se os sedimentos não chegam no ambiente marinho, o ambiente marinho não devolve os sedimentos para a porção litorânea. Dessa forma, se os sedimentos não são devolvidos, porque eles não existem, nós não teremos a formação da praia com bancões de areia, como nós muito vemos lá no litoral brasileiro. Agora, um fato interessante também é a tonalidade da água. Da mesma forma que não existem rios que transportam sedimentos, eles não irão transportar matéria orgânica. Isso me faz lembrar muito o litoral brasileiro baiano. Tem águas que são mais escuras em função da grande carga de sedimentos e também de matéria orgânica. Aqui, repito, como os rios não saem do deserto, nós não temos rios que chegam até aqui, não temos a deposição de matéria orgânica, as águas são mais claras, não é isso? Justamente, essa é uma das grandes particularidades do litoral chileno e também peruano. Faixas de acumulação de sedimentos litorâneas restritas, associadas às estruturas geológicas recentes, em temperismo mais fraco, sem rio, água clarinha, gelada e muita pedra. Essa é mais uma dica do Terra Negra para você. Um abraço!